Salve galera, beleza? Tranquilidade? Bem-vindos ao canal Matheus ASMR. Eu sou o Matheus e hoje, galera, eu trouxe pra amassar junto com vocês esse churrascão de bife ancho mais pão de alho. Então bora amassar antes que esfrie, bora comer, mano, porque churrasco fria não presta. E do nada brota aquele sucão, né, de laranja, como sempre. Se você quer salve, hashtag churrascão, beleza? Que no próximo vídeo você vai receber salve do canal. Hashtag churrascão, beleza? Eu não consigo viver sem churrasco, cara. Eu não vivo sem comer uma carninha. Eu não vivo sem churrasco, cara. Então bora comer churrasco.
É o fim, galera. Se você gostou do vídeo, deixa o seu curtir e tamo junto, cara. E até o próximo vídeo. O resto que sobrou, eu vou deixar pra família, cara. Comer, mano.